Estamos de volta com o seu, com o meu, com o nosso programa Resenha Esportiva aqui na Plena TV. A resenha, como sabem, a gente aborda diversos fatos. Hoje estou aqui recebendo ele, que é um grande empresário da nossa cidade. E estamos hoje, na verdade, era um namoro antigo e fidelizando esse relacionamento. Está aqui hoje o Iago. Iago, prazer tê-lo aqui comigo. Pô, prazer todo meu. Tá com você, meu amigo já de muitos anos. Já estamos para fechar essa parceria, já tem um tempo, né? Acabou que demorou um pouquinho, mas... Andou, agora foi. O Iago, para quem está acompanhando um pouco aí, né? Trouxe um... Na verdade, foi a primeira franquia com a loja Fly. Tá aqui a caixinha da loja, né? Fica situada ali na pilinca. Mandar um abraço pro nosso amigo o Wagner, né? Que é um grande empreendedor, foi o fundador da empresa, né? Que é interessante até falar, né? A gente está aqui falando um pouco sobre a Fly, como nasceu a Fly, né, Iago? O Iago estava comentando comigo aqui, achei bem interessante. O Wagner sempre foi muito, né, empreendedor, né? Sim, desde de moleque. Começou dando aula de surf na praia, começou lá de baixo, depois abriu a primeira loja. Aí rápido foi crescendo, hoje ele está com 13 lojas na região dos Lagos. Hoje é a maior rede de lojas, lojas multimarcas. E estamos aí expandindo agora a parceria nova, que começou em novembro, né? E estamos aí, vamos estar com novidades aí em breve também. E a Fly aqui em Campos, Iago, o pessoal que está acompanhando em casa, né? Não tem o que perder, né? A gente vai pela Pilinca ali, fica no shopping. É, no Pilinca Square Center, na Avenida Pilinca, o primeiro shopping que fica ali, logo em frente ao Chafariz. Não tem o que perder. Não tem erro. Ali é o antigo Snug, né? Antigamente isso, o antigo Snug. O Snug ficou muito tempo ali, né? Um ponto ali muito bom. Ô, Iago, fala um pouco para mim, da onde surgiu esse grande conceito da Fly trazer para Campos, né? Já era uma grande potência na região dos Lagos, já tem mais de, tem cerca de 8 anos lá, né? 12 anos. 12 anos já? É. E trazer para Campos? Cara, na verdade, tipo assim, foi uma coisa que surgiu já desde muito tempo, que eu brincava com meu pai falando que, tipo assim, que Campos não tinha uma loja igual a Fly, que a gente sempre ia para Cabo Frio. E eu ficava doido, criança, né? Via aquela loja cheia de coisa, querendo usar as melhores marcas. Aí eu falava, pô, pai, vamos um dia abrir uma loja igual a Fly, ou então a Fly em Campos, que ia bombar e tal. Aí acabou que passou os anos, acabou surgindo a oportunidade, conversando com o Wagner, a gente pensou, por que não? Aí a gente pegou e veio, trouxe. E vale ressaltar, né, que o Wagner, antes de tudo, era amigo, era companheiro, né? Exato. Você viu o crescimento dele, vocês viram, né? Né? A gente sabe que a amizade é primordial. E foi uma confiança muito grande, né? Com certeza. Foi a primeira franquia que ele abriu aqui em Campos. Com certeza. Tá sendo um sucesso, né? Eu, inclusive, hoje estou vestido de Fly, boné, Fly, né? Camisa John Tá John. Tá até mais bonito. Tá até mais bonito, né? Na imagem aí, né? Pô, tá vendo? Tô bacana, né? Tênis da Adidas, né? Não, esse daí é o Gala, da Rox. Ah, da Rox? Muito top esse aí. E barato, né? Sim, preço de R$269,99. Muito confortável o tênis, né? É bom que a gente ganha presente, né? Amigo é bom com essas coisas, né? Eu fiquei de presente. Verdade. Iago, o pessoal que tá acompanhando a gente em casa, eles querem saber, para estar acompanhando vocês nas redes sociais, como é que está no Instagram, a gente sabe que hoje a mídia social é tudo, como é que está seu Facebook, da empresa? Sim, hoje, na verdade, a gente trabalha com um Instagram único da rede, que é arroba Fly Multimarcas no Instagram. Aí no Facebook tem também como Fly Sports e Fly For Man, que na verdade, como a gente trabalha com mais de um segmento. São três segmentos. São três segmentos. Aí lá é dividido em três lojas, e aqui a gente acabou trazendo as três e fez uma só, três em um. Que na verdade a gente trabalha com o segmento de esportes radicais, que lá em Cabo Frio a gente chama de Fly Sports, né? Que trabalha com surfwear, skatewear. E a gente trabalha com a Fly For Man, que é mais casual, que é a linha mais mais requintada, camisas sociais, as marcas mais como Calvin Klein, Tommy, lá também tem reserva. E, então, e tem a Revolution, que é a loja esportiva, que é a pegada bem esporte mesmo. Futebol, basquete, luta. E os três segmentos vocês encontram na loja em Campos? Sim, a gente trabalha com os três segmentos na loja em Campos e também trabalha com acessórios, né? Perfume, relógios, chaveiros. Muito bacana. E o pessoal que está acompanhando a gente na região dos Lagos, né? Lá fica Cabo Frio. Cabo Frio, Unamar e Araruama. Os três municípios você encontra a loja Fly, né? Isso. É bom, né? Porque ali na região dos Lagos tem muita gente. A gente sabe que hoje as redes sociais, além da TV, propaga muito, né? A nossa imagem, né? Os nossos produtos. Então, quem tiver a oportunidade de vir a Campos, estiver pela região dos Lagos aí, ou for do Niterói, do Rio, de São Paulo, né? For passear pela região dos Lagos, vá conhecer a Fly.
E se falar o nome do Iago e do Wagner, tem quantos presentes? Quanto, Iago? Aí a gente conversa lá, dá pra fazer um negócio bom lá pra, pro pessoal tá que aprendendo fala. Com o Wagner direitinho, cara. Tô nada. Né, tá vendo? Manda um abraço pra Melody também, né? Aham, Melody, Juliana, que são as irmãs, que também são sócias dele lá nas lojas de Cabo Frio. O pai dele também, seu Wagner, que é o cabeça mesmo de tudo, das finanças de tudo lá. É o cara que, que sabe tudo e é o que mantém a empresa bem estabilizada. Pô, muito bom, muito bom. É, mandar um abraço também pro Ramon, que é um dos caras, né? Aprendi a ser irmão nosso em Campos. É, que é sócio também da loja aqui em Campos, o cara que eu costumo dizer que é o meu braço direito e esquerdo dentro da loja. Ramon, a próxima você tem que vir aqui, hein? Iago tava nervoso mais cedo aqui, suando frio, não sei como é que ia falar, né? A resenha que pode falar à vontade, né? Posso falar? É verdade, pode à vontade, normal, né? Normal, falar, né? É um bate-papo. Eu posso falar o que você falou antes também de gravar? Não, a gente pode falar. Pode falar, pode falar também. Certeza, cara? Tem, pô. Tô brincando, a resenha está apenas começando. Vamos a um pequeno intervalo, mas fique por aí.